Fala galera, beleza? Me chamo Napoleão Paulo e seja bem-vindo ao meu canal. Se você não é inscrito, já se inscreva, já deixa aquele like para fortalecer, já segue no Instagram aí que vai estar apresentando aí. Esse vídeo aqui eu resolvi gravar minha rotina no decorrer da semana. Para quem não sabe, eu sou promotor de vendas e eu vou tentar filmar alguns pontos. Não vou filmar tudo, porque também eu não posso entrar no supermercado, que isso dá direitos autorais, isso dá problema também. Espero que vocês curtam. Pique Corleone, minha levada é violenta. Nascido em meio ao caos, cidade quente igual pimenta. Cheia de mente sangrenta, é um por si sem dó. O céu já não avisa mais, viramos pó. Então ó, cuidado pro mundo não te cheirar. É tanto imposto que eu pago até pra poder pagar. Eles estão por tudo, somos o gigante que dormiu terra de ninguém. Antes conhecida por Brasil, vim do futuro pra avisar que essa porra aqui já era. Não existem mais árvores, indústria apodrecer a terra. Doentes que antes pediam a cura pra Jesus, hoje morrem esperando sem fé na fila do SUS. Carros não obedecem mais sinais, lutando cemitérios por vítimas fatais. Água tem, mas adivinha pra quem? Abastecendo quem vendeu a alma por cédulas de 100. Lutar já não adianta mais. Bom galera, cheguei aqui no serviço, meio dia eu volto de novo. Eu acho que eu vim dar um oi, se eu não me salar em cima. Eu vim dar um oi porque eu tenho que ir pro outro mercado, né? Falou. Quero pedir desculpa, eu não acabei gravando o meu dia, porque hoje foi uma segunda-feira, foi muito puxado, foi uma correria, uma coisa de louco. Fui pra Mirassol, depois voltei pra Rio Preto, fui no mercado, depois fui pra outro mercado. Isso acabou me atropelando e eu fiquei sem tempo de gravar. Acabei de sair da academia, é minha segunda-feira ainda, tô indo pra casa, a gente se vê amanhã. Fica aí. Falou. Fala galera, bom dia. Mais um dia de serviço aí, uma boa terça-feira a todos e vamos que vamos. Tamo indo pra Mirassol, acompanha aí. Cheguei aqui no serviço e tô indo lá. A gente se vê daqui a pouco. Mais um dia concluído, graças a Deus. Mais uma terça-feira finalizada. Bom pessoal, tô indo pra casa, hoje eu não vou na academia, tô muito cansado. Talvez mais tarde eu vou no cinema com as colegas minhas, com o pessoal. Fala, Michel! Fala galerinha, como vocês estão? Vocês estão bem? Então, cheguei de serviço, agora tomei um banho, tô indo lá na casa de um pessoal, de uns colegas meus. A gente vai no cinema, vai assistir um filme lá e vamos lá, vocês vão conhecer elas agora e vamos que vamos. Pessoal, você quer deixar a gente nervoso? É desse jeito aqui, ó. Não, eu moro aqui embaixo, no último bloco, velho. Eu tô subindo, mano. Tá parindo o filho, pra uma mão. Oi, Napô. Toca essa buceta. Ai, mano. Isso que é. A menina tava brava agora. Olha isso. Olha a situação dessa criança. Mas você não espera, porque a gente... Ó, pessoal, essa é a cara e quem... Oi, pessoal. Fala alguma coisa. Oi, amigo Napô, super chato, galera. Terrível, cara. Gente, eu acho que vocês já viram ela um vídeo agora. Ela tá totalmente diferente hoje. Ela tá super produzida. Não sei quem que ela vai encontrar lá, você, né? Você, boy, já encontrei. Bom, a gente tá indo pro shopping assistir um filme. Essa é a Kari, qual que você já conhece já. Hi. E essa daqui é a Erika. Minha conhecida. Hi, all the
Bom, pessoal, acabamos de assistir o filme Milagre da Fé. É Milagre da Fé? Desliga essa bosta. Superação. Milagre da Superação. Fé. Milagre da Fé. Eu fiquei com sede de tomar alguma coisa. Tava comendo os dois lanches, fiquei com sede. Mas não, aí eu vou abrir a Coca. Mas eu não ia abrir a Coca. E vou mostrar pra vocês. Peraí, que eu tô dirigindo. Peraí, doida. A Coca tá indo pra casa quente, ó. Coca-Cola quente. Se abrir isso aqui, pessoal, me fala o que acontece com esse carrinho dele. Ai, eu choro. Entendeu? Tá levando pra gelar, pra levar lá pro almoço amanhã no mercado pra ele almoçar. E se ele almoçar essa Coca amanhã, eu vou postar pra vocês verem. Mano, entendeu? Não, vou postar, foi o seguinte, eu peguei os dois lanches, já fiquei com vontade de comer alguma, de tomar alguma coisa. E só veio, e esse povo passou uma hora esperando os lanches deles. E eles não vinham, e eu com sede. Mas sabe, vou abrir a Coca. E eu com tanta sede que eu abri a Coca de vez. Aí a Coca esperramou lá pela mesa lá. E eu fiquei até assim, meio sem graça, sabe? Foda-se. Aí eu fiquei arrumando lá, limpando. Depois de uma hora que eles vieram. E só que você não tinha tomado a Coca. Ficou o quê? Hã? Você ficou o quê? Fiquei o quê? Todo melado. Eu fiquei todo meladinho. Mano, a história foi essa, velho. Mas foi porque foi mão de vaca? Foi, não, foi mão de vaca. Não, eu tenho, nós tava isso com... ia ser mão de vaca pra mim. Eu tava com um colega lá no... Não. É dois mão de vaca. Mas foi o Thiago falou assim, vamos comprar uma Coca lá no Carrefour, que sai mais barato. Eu disse, mano, não, nós tomamos Coca aqui mesmo. Disse, não, vamos comprar. Disse, então vamos. Foi isso. O pior que semana que vem tem outro filme, né? Vai ser a mesma história. Hã? Coca quente. Não, mas... Vão me dever um real de novo. Do outro filme nós vamos fazer diferente. Eu vou comprar... A melhor, a gente vai comprar pipoca de micro-ondas, estourar lá em casa e trazer. Né? Nós faz um suco Tang, faz 2 litros de Tang e traz. Que vai ser mais econômico, né, gato? O que você acha? Oi, meninas! É gentil. Bom dia. Bom dia a todos aí. Bom dia quem tá acordando. Bom dia ao Brasil. Bom, cheguei um pouquinho meio tarde, tô indo pro serviço de novo. E vamos que vamos, vou colocar aí pra vocês verem. Porque hoje em dia, você não pode errar. Hoje em dia tá meio complicado, se você acaba errando no trânsito, você acaba sofrendo uma consequência muito alta hoje. E os gastos, que eu falo assim, a despesa, dinheiro, eu acho que o dinheiro perdeu valor. O que você vai fazer é mil. Tudo você vai fazer. Ah, mil costas. Bom, pessoal, cheguei no serviço agora. Tô indo lá. Até mais tarde. Lá pro meio-dia eu tenho que ir pra outro mercado. Não sei nem se eu vou conseguir almoçar. Bom, é isso. Vamos que vamos. Acabei de sair do mercado. Mais um trampo finalizado. Partiu pro outro mercado agora. Agora a gente se vê lá. Fala galera, beleza? Como vocês estão? Vocês estão bem? Bom, eu espero que sim, espero que esteja tudo bem. Saí do serviço, graças a Deus. Tô indo pra casa. Nossa senhora, não vejo a hora de chegar em casa, tomar um banho. Chegar em casa, tomar um banho e ir pra academia, na maior correria também. Chegar na academia, eu tenho que editar esse vídeo, qual que vocês estão vendo aí? Mano, não é fácil também. As pessoas são fáceis de criticar, sabe? Eu tô compartilhando praticamente minha vida, falando como que é, como que não é. E as pessoas chegam, criticam de uma forma tão chata, tão obscura. Expondo minha vida, tô expondo minha realidade, tô expondo o que que eu faço, o que que eu não faço. Nossa, puta que pariu. Aí as pessoas
elas vêm te favorecer, te conversar, saber como que tá. Não, elas simplesmente critica. Ah, teu vídeo é uma porcaria. Beleza, cara. Mas assiste, por que assistiu, mano? Eu não consigo compreender. Fala que o vídeo é uma porcaria, porque às vezes eu fico postando as coisas no Instagram, uns trailinhos uns vídeos que eu gosto. Às vezes eu tô andando lá e acabo postando, fazendo uns trailers e postando lá no store do Instagram. Não, não vou nem falar esse nome, mano, que eu acho que os caras não merecem estar falando isso, porque eu não sei da vida dos caras também. Mas eu, como pessoa, eu jamais vou te criticar por um ato. Eu posso fazer uma crítica construtiva. Isso que é legal. Oh, putz, velho, teu vídeo ficou da hora, mano, mas melhora nisso, isso aqui vai ficar da hora. Ah, não tenta colocar isso, mano. Nossa, muito estranho. Aí lá vai o bagulho, cara curte funk. Aí eu posto uma música lá meio delicadinha. É viado. Mano, esse cara é viado. Olha os vídeos desse cara. Olha, nossa, velho. É umas coisas sem lógica. Eu tô expondo um pouco só. Não quero que leve isso pro lado errado. Não quero que as pessoas pensem, ah, ele tá querendo ser chato. Tá... Não, eu não quero que leve. Eu quero que todo mundo seja bem. Mano, se você tá assistindo um vídeo lá, beleza. Você curtiu o vídeo? Curte, deixa teu comentário, comente o que tu achou. Você não curtiu o vídeo? Mano, não comente. Ou então comente um algo construtivo, comentário construtivo. Isso que é legal. Isso que é olhar no comentário do cara e falar, putz, esse cara tem cabeça, mano. Esse cara é foda. Olha o comentário do cara. Não, beleza. Fiz aquele vídeo, mano. Ficou muito melhor, velho. Isso que é legal. Você precisa fazer uma crítica construtiva, uma crítica que leva você em algum lugar. Uma crítica que te faz melhorar. Agora, quando você recebe uma crítica bosta, o cara é pior que você, mas o cara, você vê na mente do cara, você vê na vida do cara, você vê tudo que o cara é pior que você, mas é pior mesmo. Aí porque ele tem um celular, vê o vídeo lá e comenta uma bobagem, mano, uma merda, umas merda que eu fico sem entender. É isso aí, galerinha, vamos que vamos, tá terminando mais um dia. É, vou chegar em casa, tomar um banho na correria mesmo e ir pra academia, porque eu preciso malhar, porque não é à toa que eu tenho esse corpinho. É isso, pessoal. Muito obrigado para aqueles que ficam aqui. Agradeço de coração. Obrigado.